excelente. Eles foram extremamente acolhedores com a gente e cada momento estiveram com a gente para a gente conseguir realizar esse sonho. E eu consegui a minha casa pela Pacaembu, graças ao atendimento. Eles foram muito solícitos em ajudar, em procurar maneiras, descobrir formas de eu conseguir realizar meu sonho e fazer isso realidade. Muito obrigada, Pacaembu, por realizar esse meu sonho. Agradeço a Pacaembu por ter conquistado a minha casa própria. E a gente agora é dono de uma casa. E...